período que nós passamos aqui pode ser dividido em duas partes, verão e inverno. Verão, onde ocorrem as pesquisas, onde diversas instituições nacionais encaminham os pesquisadores para cá para fazer coleta do material. E durante o inverno, só os 15 militares do grupo base permanecem na estação. No dia 7 de setembro, nós completaremos aqui 300 dias de missão. E o 7 de setembro é uma data muito especial para o Brasil e nós pretendemos comemorar, né, com um almoço especial, devido à temperatura externa, né, durante o inverno está muito baixa. Então nós preferimos estar aqui junto com o grupo, né, os 15 componentes, para fazermos um almoço especial nessa data.